Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Vocês já pularam e dançaram hoje com a tia a música do Pula Fogueira. Agora iremos fazer uma fogueira. Vamos precisar de uma folha sulfite, tintas vermelho, amarelo, branco, cola, pincel e palito de picolé. Vamos antes misturar bem as cores. Bem misturado. Agora a tia vai pintar a mãozinha dela. Em casa, vocês vão pedir para a mamãe pintar a mãozinha de vocês, ó. Passa bem na mão. Vamos pintar a mãozinha. E vamos carimbar na folha para ser o fogo da fogueira. Agora, vamos ver se vai dar certo. Aperto bem a mãozinha. Tchan, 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 tchan. Minha fogueira saiu borrada, não tem importância. Eu vou aqui com o dedinho, coloco de novo. Agora, vou pegar os palitos e vou colar. Agora que a tia colocou a cola, teve um pequeno probleminha que a cola estourou, mas a tia já consertou. Vamos colocar os palitos. Pronto, a nossa linda fogueira.